Sim, pessoal, aqui estamos chegando em Sali. É uma cidadezinha pequena, uma vila. Cidade não é. Não, cidade não é, é uma vila. É uma vila assim, bem calma também. Cidades todas aqui nos arredores de Lolé são todas calminhas, todas pequenas, tem muitas pessoas de idade. Olha, tá ali a placa Alto Sali. Vamos aqui chegando aqui nesta cidadezinha. Ela fica mais ou menos 10 minutos de Lolé, vindo em direção à serra. Tá aqui a placa Sali. Vilazinha simpática até. É uma vilazinha simpática, não se passa nada, como se diz assim. Não se vê muita gente na Não se vê rua. muita gente. As cidades aqui em Portugal, quem já visitou Portugal ou que vive aqui em Portugal, são cidades muito calmas mesmo. Principalmente para esses lados do interior, né, que as pessoas jovens, a maioria vão para a cidade e só ficam as pessoas mais de idade. Então essas casas assim, geralmente as pessoas idosas ficam sozinhas nessas aldeias ou até mesmo no, nos campos, né, porque não tem muita coisa. Então as pessoas mais jovens deslocam-se para a cidade para estudar, para se desenvolver a vida. É como aí no Brasil também, né? Se você for ver naquelas cidades mais do interior, talvez no, no, nas fazendas, naquelas comunidades interioranas, né? As pessoas mais jovens deslocam-se para a cidade para se desenvolver, né? No estudo, às vezes. É fazer outro tipo de trabalho, porque não são todas as pessoas que se adaptam ao campo, que foi ter uma história mesmo, a nossa história lá, minha e dos meus irmãos, né? Que talvez vocês já, que me seguem aí no canal, já sabem, nós saímos do campo e fomos morar na cidade. Na verdade, eu tinha 11 anos quando eu fui morar na cidade. As minhas irmãs também já tinham ido para a cidade e fomos morar na cidade. O meu irmão mais novo, que é o Sandro Gomes, que também tem um canal, tinha 6 anos. E meu outro irmão, que é meu sobrinho também, também tinha uns 6 anos. Então nós fomos morar na cidade e nossos pais, na época, ficaram no campo. A minha mãe tinha se reformado, se aposentado, né? Na época que ela era professora da primária até a quarta série na fazenda, na aldeia. Então nós estudávamos com ela. Eu, no caso, que os meus irmãos não chegaram a estudar com ela. Ela aposentou e depois nós fomos morar na cidade. Aqui acabou Sali, mostrou ali a placa. Então aqui é igual, as pessoas mais jovens vão para a cidade, né? E a maioria das pessoas idosas ficam no campo ou então nas cidadezinhas pequenas. Então são paisagens assim muito bonitas, muito verde. Aqui tem aqui, estão construindo aqui uma rotunda. Depois tem aqui vários cruzamentos. Vamos fazer aqui uma rotunda. Agora, como está no outono, a paisagem ainda está bem bonita. E vamos seguindo aí, tá bom, pessoal? Então, desde já, não deixem de curtir lá o canal do Jim Gomes. Não deixem lá de se inscrever no canal, que é muito importante para mim seguir junto aí nesse projeto, tá bom? O tempo hoje está maravilhoso. Seguem aí, olha que maravilha, que paisagem lindíssima do céu como está hoje. As nuvens parecem algodão. Então, um beijo, ficam bem e até o próximo vídeo.